Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Gabriela Luiz falando, professora de dança do projeto Favela Mundo. A gente vai ter mais uma aulinha de dança aqui no nosso vídeo. E vamos lembrar que esse vídeo é sem fins lucrativos, é totalmente educativo, tá bom? Vamos que vamos, gente, saudade! Começando mais uma aulinha, vamos começar pelo nosso alongamento, uma coisa bem prática que você vai poder chamar o papai, a mamãe, as mamães também vão poder fazer, tá? E dá pra fazer em qualquer momento do seu dia, porque agora nossas aulas estão mais adaptadas, tá bom? Vamos começar pela cabeça, a gente vai girar a cabeça bem devagar. Começou girando lá pro lado esquerdo, né? A gente vai ficar aqui mais ou menos de 2 a 3 minutos, tá? Aí a gente vai pro lado direito depois desses 2 minutos. Então vocês vão poder ficar parando o vídeo pra ficar fazendo o exercício. Entendeu? No tempo certinho que ele é, tá? Pra ela poder ficar dinâmica aqui no vídeo. Que vai lá atrás, abre a boca. De 2 a 3 minutinhos também para a direita. Quando eu termino esses 2, 3 minutinhos, o que que eu faço? Eu paro a minha cabeça lá do lado esquerdo, puxo um pouquinho a minha cabeça, só um pouquinho, e respiro. Também de 2 a 3 minutinhos, tá? Que é o que varia de um exercício para o outro. Passou esses 2 a 3 minutinhos, o que que a gente vai fazer? Vai lá para a direita a cabeça, puxa um pouquinho a cabeça também para dar aquela alongada e respira. A gente fica aqui também de 2 a 3 minutinhos. Lembrando que você pode parar o vídeo em cada parte, cada exercício, e fica no tempo que tem que ser para cada lado, direita e esquerda, tá? Para poder fazer direitinho a aula. Passou esses 2, 3 minutinhos, o que a gente vai fazer? Vai para baixo, virou a cabeça para baixo, colocou as duas mãozinhas na cervical. E deixa pesar. Respira. Também de 2 a 3 minutinhos. O que que acontece? Passou os 2, 3 minutinhos. Vamos levar a cabeça lá para cima. Vai abrir a boca e vai ficar lá. Respira, não fala, coloca uma música ambiente, uma música legal que dê uma inspiração e fica lá os 2, 3 minutinhos também, tá bom? Passando esses 2, 3 minutinhos, o que acontece? Você volta e aí a gente terminou a cabeça. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer o ombro. Vamos girar, circundar o ombro para trás. E aqui a gente vai fazer pelo menos umas 20 repetições. Eu estou no 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou para frente agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Respira, acerta a coluna no lugar. E aí, a gente vai puxar pelo cotovelo, vai levar para trás aqui da cabeça, no seu limite, aonde der. Aqui, minha mãozinha, ó, atrás. Puxa pelo cotovelo e respira. De 2 a 3 minutinhos também. Pode dar uma dorzinha, porque tá um tempinho parado, né? Mas respira, se não dá pra fazer 2, 3 minutos, tenta fazer 1,5, 2, tá bom? Direita e esquerda. Lembrando que eu sempre tô começando pela direita, pela esquerda e indo pra direita, tá bom? Fico de 2 a 3 minutinhos aqui e o mesmo braço, o mesmo, ó. Eu estico ele à frente, aqui na frente do peito, e a outra mão, né, que no caso é a direita, eu trago de encontro ao meu corpo aqui. E respiro, tento deixar meu ombro, ó, uma linha reta, e fico lá. Aqui, de 2 a 3 minutinhos, é mais tranquilo do que o outro. Também. Lembrando, gente, que para no exercício, fica o tempo, depois você volta, tá? E continua para ganhar uma dinâmica, tá bom? De 2 a 3 minutinhos, aí a gente relaxa um pouquinho lá e vem com o outro braço. Passa por trás da cabeça, puxa o cotovelo atrás. Respira. De 2 a 3 minutinhos também, lembrando que se tiver muito puxado, de 1,5 a 2, tá? O mesmo braço eu passo pra frente, deixo aqui na altura do peito, venho com o outro braço, puxo pra pertinho aqui da gente e respiro lá. Lembrando que, ó, o ombro, ó, tá retinho. Respiro. Aqui é de 2 a 3 minutinhos também, tá? O mínimo é 2, o máximo é 3. E fico e espero o tempo do exercício também. Terminando o exercício, desce o ombrinho, junto mão com a mão e giro o pulso. Ó, vou fazer aqui em cima, ó, viu que está bom? De 2 a 3 minutinhos também. Vou girando o pulso. Fico lá nos meus 2, 3 minutinhos. Não precisa ser muito rápido. Pode ser até mais devagar. Entendeu? E aí, conforme você for fazendo, você vai aumentando a intensidade. Tá bom? Passados 2, 3 minutinhos, você vai pegar a esquerda, para começar sempre com a esquerda,
Pego os quatro dedinhos, seguro e puxo. Só estico a mão, não precisa forçar. Estico a mão, deixo lá, respiro, sempre respirando. Lembrando da respiração sempre, tá bom? Fiquei lá de 2 a 3 minutos. Então, gente, essa aula tá dividida em duas partes, tá? Então, vão ser feitas em 2 dias diferentes. Agora, essa foi a primeira parte da nossa aula, tá bom? Um beijo, galera! Que ela chegou.